Salve, gurizada! Vamos falar de Inter. Nesse vídeo eu tô te atualizando sobre as situações do DM, de Johnny e de Pedro Henrique. E também a gente fala aqui sobre Maurício, que tá retornando antes e vira opção para Eduardo Cudê na quarta-feira contra o São Paulo. Então fica ligado nesse vídeo que eu tô te trazendo todos os detalhes. Bora nessa então, vamos falar sobre o Inter, vamos atualizar esse DM de Johnny, de Pedro Henrique e também falar aqui sobre Maurício, reforço para Eduardo Cudê para a partida contra o São Paulo. Mas antes a gente fala aqui do Banrisul, porque o Banrisul com o Mastercard, eles podem te levar um jogo de Champions League na Europa. Depois vai aqui na descrição do vídeo que tem todos os detalhes dessa promoção, tá certo? Bora nessa então, vamos falar sobre o Inter, vamos falar sobre Pedro Henrique e Johnny primeiramente. Importante falar sobre esses dois jogadores que estão no DM, são dúvidas. Principalmente o Pedro Henrique, a gente vai falar um pouquinho mais, que ele é dúvida para a partida contra o Fluminense, mas a gente fala sobre o Johnny, que ele era uma dúvida para a partida contra o São Paulo, que ocorre agora na quarta-feira, e ele levou um pisão na partida ainda contra o Bolívar, ficou de fora, tanto que perdeu os amistosos da seleção dos Estados Unidos, né? Foi desconvocado e ficou de fora dos amistosos, então o Johnny ficou se recuperando no CT Parque Gigante. Cara, até o momento o Johnny só fez trabalho na academia, só fez trabalho fazendo fisioterapia mesmo, e hoje a gente tinha talvez até uma expectativa que o Johnny aparecesse no gramado do CT Parque Gigante, mas não foi isso que aconteceu, o Johnny permaneceu fazendo fisioterapia. Então, cara, assim, dá pra dizer que o Johnny tá 90% fora da partida contra o São Paulo. E obviamente, Johnny fora contra o São Paulo, depois a gente ainda tem o jogo contra o Atlético Paranaense, ele pode pintar daí nesse jogo. O porquê que o Johnny fica de fora e o Inter talvez não vá forçar já um retorno agora contra o São Paulo? Porque o Inter tem também nessa posição do Johnny, obviamente, o Gabriel, que tá muito bem, voltou bem da lesão dele, que ficou da lesão de ligamento, e tem o Rômulo também, que tá retornando de lesão. Ou seja, o Inter tem tanto a peça para titularidade como uma peça de reposição para durante a partida contra o São Paulo. Daqui a pouco o Gabriel sente um desgaste e o Gabriel tem que ser substituído, tem o Rômulo para essa função. Então, por isso, o Inter deve preservar o Johnny deve ficar de fora ainda dessa partida contra o São Paulo na quarta. Falando sobre Pedro Henrique aqui, porque é importante, Pedro Henrique fez uma cirurgia, ficou de fora, ele acabou levando, cara, uma chegada muito forte do jogador do Goiás, e aí até se pediu pênalti pro Goiás no lance, mas foi realmente a chuteira do jogador que acaba pegando no pé, que acaba pegando no braço Pedro Henrique. Tem a foto, vou até colocar aqui a foto para ilustrar, que o Pedro postou nas redes sociais, mostrando, cara, a gravidade, o tanto de ponto que o Pedro acabou levando aí no braço. Não dá nem pra dizer que é cotovelo, né? É um pouco cotovelo, mas é toda essa parte aqui, essa extensão aqui do braço, que o Pedro Henrique, então, acabou tendo que fazer o ponto lá pra ficar 100%. E, cara, vai demorar um pouquinho pro Pedro voltar. Hoje ele tava no CT Parque Gigante, ontem ele já fez um trabalho também no CT, mas é um trabalho na academia, o porquê do trabalho na academia, né? Pô, mas o cara não pode utilizar o braço, óbvio. Mas ele pode fazer um fortalecimento muscular das pernas, pode continuar tendo a questão do condicionamento físico. Isso ele pode fazer normalmente, o que ele não pode realmente é fazer esforço com o braço. E aí tem a questão da fisioterapia, tá vindo para cá também para fazer esse cuidado. Mas o Pedro, que foi passado para a gente também da assessoria do Inter, é que ele tem um retorno estimado de 2 a 3 semanas. Então ele fica de fora, muito provavelmente, essa partida contra o Fluminense lá no Maracanã, mas ele retorna para a partida de volta. A gente torce que dê tempo para ele que ele esteja à disposição já para a partida de volta aqui no estádio Beira-Rio dessa semifinal. E aí, se ficar de fora dessas duas partidas para a final, se caso, né, o Inter passe, a gente torce aqui para que o Inter esteja na final da Libertadores, aí o Pedro Henrique é figurinha carimbada para essa final. Mas aí, informação importante que a gente traz, que foi atualizada pela assessoria do Internacional. E para finalizar, a gente fala aqui sobre Maurício. Maurício acabou ficando... de fora? Não. O Maurício, ele tinha esse... ele deveria ficar de fora, né? O Inter tinha essa questão do Maurício, que ficaria de fora da partida contra o São Paulo, porque ele estava servindo a seleção pré-olímpica do Brasil, e aí eles estavam disputando amistosos lá no Marrocos. Só que, cara, aconteceu uma situação muito triste lá no Marrocos, aconteceu um terremoto por lá e que acabou afetando milhares de pessoas, acabou matando milhares de pessoas por lá. E isso fez com que o amistoso que ia acontecer nessa segunda-feira entre a seleção brasileira pré-olímpica e também o Marrocos fosse cancelado. E com isso, o Maurício, ele acaba desembarcando hoje, né, na madrugada de hoje, dessa segunda-feira,
aqui em Porto Alegre, e ele já fica à disposição do técnico Eduardo Cudê para o treinamento de amanhã. Para o treinamento de amanhã, que vai ser fechado, portões fechados, nenhum acesso da imprensa. Hoje a gente até teve um acesso para a imprensa da primeira parte, mas foi mais físico mesmo, não teve nada tático. A parte tática, o Eduardo Cudê daí fecha o treinamento e acaba tocando lá sem nenhuma imagem da imprensa em cima desse assunto. Mas falando sobre Maurício, é isso. Ele desembarca hoje, na madrugada de hoje, da segunda-feira, no aeroporto Salgado Filho. Amanhã está no treinamento, fica à disposição para quarta-feira, deve ser titular. Maurício atuou só alguns minutos no amistoso que teve da seleção pré-olímpica, né? Acabou disputando ali 5 minutos, então ele fica à disposição aí para essa partida importante demais. Mobilização intensa do Internacional para essa partida, tá? Ingresso, tu consegue levar, o sócio consegue fazer... consegue levar, né, um torcedor a mais para dentro do Gigante. Rádio Inferno também está fazendo um sorteio lá. Eu e o Dalenogar, a gente está fazendo em collab também um sorteio. E a Nani Quemelo e o Matheus Lobo também estão fazendo outro sorteio. Então, cara, é muito sorteio para vocês. Vão lá nos nossos Instagrams. Tem o arroba Inferno Meu Destino, arroba Nani Quemelo, arroba Lobo Matheus, arroba Dalenogol, arroba Juliano Machado. E o Wagner Jung também está fazendo a collab com o Rádio Inferno. Então, cara... fora do Gigante, tu não fica para essa partida se tu quer. Quarta-feira, 21h30, estádio Beira-Rio tem que estar lotado para que a gente se recupere dentro do Campeonato Brasileiro, tá certo? Deixa aqui o teu comentário nesse vídeo, também curte, compartilha e não esquece, depois vai aqui na descrição do vídeo, tem tudo sobre a promoção do Banrisul com o Mastercard, que te leva o jogo Champions League lá na Europa, que é de Colorado para Colorado. Valeu!